Olha só, o Corpo de Bombeiros faz um alerta para o risco de uma cabeça d'água neste verão. Segundo a corporação, chuvas intensas na nascente podem causar o fenômeno e pegar banhistas de surpresa. Checar a previsão do tempo é sempre uma boa forma de prevenir os acidentes. O sargento do Corpo de Bombeiros, Felipe Soares, tem outros detalhes. Se a correnteza começa a ficar mais rápida e a trazer muitas folhas e galhos, indica que está descendo um grande volume de água. Vale também observar a movimentação dos animais. As aves fogem da chuva da cabeceira e voam no sentido contrário. A cor da água também pode ser um indicativo de que o fenômeno está acontecendo. Se a água começar a ficar mais turva, é hora de deixar o rio em direção a um local mais seguro. Vale destacar que os lugares mais recorrentes são os trechos do rio com encostas íngremes e afastados das nascentes, onde o nível da água tende a aumentar com maior vazão. Se o local já possui sinalização de alerta para possíveis cabeças d'água, redobre a atenção. E a qualquer indicativo de chuva jamais se arrisque. Uma forma de evitar o problema é ficar mais próximo à nascente do rio, onde a possibilidade de acontecer a cabeça d'água é menor, e optar por frequentar locais que contam com salva-vidas. Se ainda assim for surpreendido, procure proteção para só depois continuar o percurso. Não tente atravessar a correnteza. O ideal é buscar um lugar mais alto longe do rio e esperar a enxurrada passar. Outra forma de planejar o passeio e evitar aborrecimentos é certificar das condições do tempo, sempre avisar outras pessoas e não ir sozinho. Checar a previsão não apenas para os arredores do curso d'água, mas também para toda a região. Isso vai evitar surpresas desagradáveis e vai garantir mais proveito na diversão. É importante que os banhistas fiquem atentos aos sinais e também às dicas do Corpo de Bombeiros e se lembrarem de que o nosso bem mais precioso é a vida. Em caso de emergência, ligue 193.